Lô, sonhei que tava dando pro Ronaldinho, me ajuda. Sonhou não? Você teve um pesadelo, irmão. Você não sonhou, você teve um pesadelo, irmão. Você teve um pesadelo e do brabo, filho. Imagina o Ronaldinho comendo teu culé. Caralho. Não, um papo desse. Agora, dá moral, agora vocês vão imaginar comigo, que eu não imaginei isso aqui sozinho, não. Imagina, vocês assim, deitado, olhando assim pro Ronaldinho, assim. Ronaldinho, assim. Pagamento é pobre, só deu dois. Ronaldinho, assim. Pelo Pix. E esse embargo aí, KKK, eu quero. Olhando pra vocês com aquela cara de deficiente dele.